Thank you.
nós nos encontramos, 9 anos atrás, todo mundo está com 9 anos a mais também, eu também. Hoje estou com 73, então imagine 9 menos. Mas mais novo e mais feliz por causa da música, por causa da vida, por causa do rapaz, por causa do amor. Quero agradecer ao João, agradecer a todos os músicos dessa orquestra, e aí já está mostrando para quem vem, para quem veio. Vocês continuam com essa força toda, todos os cheios de granas, que são inteligentes, que o seu dinheiro é sabido. Quem for rico e burro, que vá para o inferno.